Quem conhece tu, o mais é confuso, rapaz. Eu sabe da parada, tu? É, meus amigos, a gente começa o programa de hoje mostrando as imagens deste jovem aí, que foi torturado até a morte após se envolver com uma mulher casada aqui na capital. Nesse vídeo, Jackson Mourão é espancado por um homem desconhecido. É que isso aconteceu em uma rua lá no bairro de Jorge Teixeira. O agressor aparece com um pedaço de madeira, minha gente, para você ter noção. Né? Ele aparece com um pedaço de madeira atacando este jovem, agredindo este jovem. É, há informações, as primeiras informações que apontam aí é que o Jackson foi agredido até a morte por se envolver com uma mulher comprometida e, é claro, problemática. Em seu perfil do Facebook, o Jackson aparece em vida se divertindo em uma casa de forró com a namorada, é que juntamente com ele faz o símbolo de uma facção criminosa. É, não se tem aí, as primeiras informações é que ele teria se envolvido com uma mulher comprometida, tá certo, e problemática. Mas há indícios também que apontam que a próxima linha de investigação seja porque ele seja envolvido com uma facção criminosa atuante aqui na capital amazonense. A gente percebe que é mais um jovem que é morto brutalmente, ele foi agredido até a morte. Você que está me assistindo agora, que ligou a TV agora, este jovem foi agredido até a morte após se envolver a duas linhas de investigações. A primeira aponta que ele se envolveu com uma mulher comprometida e que era problemática. Mas a outra linha de investigação aponta que ele era envolvido com uma facção criminosa atuante aqui em Manaus. Né? Isso porque ele, com a namorada, tem um vídeo em seu Facebook, no perfil de Facebook, que em vida ele faz símbolos de iniciais de uma facção criminosa. Tá certo, meu povo? Infelizmente, a nossa juventude está indo por esse caminho. Há muitos que escolhem ir por esse caminho da criminalidade, que escolhem ir por este caminho, né, violento, de violência aqui em Manaus. A gente sabe que não tá fácil, gente. Tá certo? Agora deixa eu dizer uma coisa pra você. Eu vou pra cá, porque nós temos um outro vídeo, não é isso, meu diretor? Temos um outro vídeo. Coloca aqui na tela, meu diretor. Olha aí. Essa situação, minha gente, é uma situação complicada, né? Isso aconteceu em frente do Bradesco, próximo ao retorno do shopping na Cidade Nova. Né? A população pegou três suspeitos da tentativa de assalto a um motorista de aplicativo. O vídeo correu em todas as redes sociais aqui de Manaus, né? E de várias redes sociais, Facebook, né, WhatsApp. E a gente sabe que não tá fácil, minha gente. A criminalidade hoje não dispensa ninguém. O que é pior, não dispensa pai de família, não dispensa trabalhadores, não dispensa gente de bem. Né? Olha o que aconteceu. Um grupo de motoristas de aplicativo, né, acabou sendo vítima. Um grupo não, um homem, que é um motorista de aplicativo, acabou sendo tentado aí, teve a vida tentada durante um assalto aqui na capital. Isso aconteceu no bairro da Cidade Nova, na zona norte de Manaus, em frente a um shopping comercial. E olha aí, minha gente, é dessa maneira. É dessa maneira. Agora eu digo uma coisa pra você. Se esse camarada morre, após ser espancado pela sociedade, vai ter gente que vai falar: isso não pode acontecer, porque ele é vítima da sociedade. E o trabalhador é vítima de quê? E o estudante é vítima de quê? E o pai de família é vítima de quê? Meu amigo, você tem escolha para trabalhar, você tem escolha para viver na vagabundagem. Não vem com conversa de vítima da sociedade, não. O cara escolhe estar assim, sabe por quê? Porque se ele não estivesse assaltando, se ele não estivesse fazendo coisa errada, ele não estaria no chão sendo espancado pela população. E vale ressaltar que os motoristas de aplicativo fizeram um protesto, fizeram uma carreata, né, manifestando sobre a falta de segurança. Isso aconteceu ontem aqui na capital, mais tarde, daqui a pouquinho no programa a gente traz as imagens, tá certo? Traz o vídeo pra você ficar bem informado e saber como é que isso aconteceu. A gente sabe que os motoristas por aplicativo têm vivido dias difíceis aqui na capital. Eu acompanhei o enterro de um dos motoristas, né, de 48 anos, que foi brutalmente, gente, brutalmente assassinado aqui na capital. Era o primeiro dia dele de trabalho e foi morto. Foi morto no primeiro dia de trabalho. A família, que não tinha dinheiro nem nada, né, não teve como arcar, foi ali, claro, abraçada por todo o grupo, por todos os motoristas de aplicativo aqui de Manaus,
que pagaram o velório, pagaram ali a situação do enterro, né? E ainda mostraram solidariedade e vão estar recolhendo ali utensílios e até ranchos para que a família consiga passar esse final de ano aí sem ter dificuldade, tá certo? E olha só, já quero aqui abrir o programa, agora sim, de verdade, estou abrindo o programa. Obrigado por você que me assiste pelo canal das Pontum e também pelo Facebook. Um grande abraço pro povo de Tefé, um abraço pro povo de Quari, um abraço pro povo de Codajás, para toda a região metropolitana de Manaus. Ah, você feirante, meu amigo, que tá trabalhando nesse dia de feriado, tá certo? Hoje é dia de feriado, é claro, mas é um dia significativo, né? É dia da consciência negra, meu povo, isso mesmo, né? E a gente sabe que é uma classe que tem que ser valorizada, tem crescido também. Então, minha gente, tudo isso, todo esse dia aqui movido é justamente porque são pessoas especiais também pra mim e pra você. Minha mãe é uma morenaça, meu irmão é um negão também, né? Tudo trabalhador, vencendo na vida, só eu que tô aqui. Também venci, meu amigo. Tudo certo, baixinho? Tudo tranquilo? Cadê o Rui Mendes? Tudo tranquilo, Rui Mendes? Hoje eu não tô com o Daniel Barbosa, mas hoje eu tô com o Léo e Souza. Segundo informações, o cabra mais enjoado aqui da tela da TV em tempo. Gente, mas é um cara batalhão, ele é enjoado porque ele quer o melhor sempre no material dele. Vem pra cá comigo, deixa eu dizer, chamar a primeira informação. Eu vou lá pra Uarini, né? Onde a polícia prendeu Raimundo de Oliveira Lima Filho, em flagrante. O que ele tava fazendo, minha gente? Tava comercializando drogas em frente da própria casa. Já pensou, gente? Gente? Boa. Quem conta essa história? Antes, deixa eu te falar uma coisa. Tem gente que vende salgadinho em frente à casa, né? Coloca uma oficina mecânica em frente à casa, monta uma lan house em frente da casa dele. Só que esse querido amigo aí abriu foi uma feira, mas não era de verdura nem de nada, não. Era de maconha, era de droga, de cocaína. Era uma feira natural, dizendo ele, né? Quem conta essa história é o Sebastião Souza, na tela do Namira, abrindo o programa. É isso mesmo. Em Uarini, a polícia prendeu Raimundo de Oliveira Lima Filho em flagrante comercializando drogas em frente à sua casa. Com ele foi encontrado, dentro da cueca, um recipiente com 3 trouxinhas de supostamente cocaína. E na sua residência, 2 aparelhos celulares, um tablet, 2 relógios de pulso e R$ 445 em espécie. Raimundo foi levado à delegacia de Uarini. Eu volto com você. Obrigado aí, Sebastião Souza. Gesiel, coloca na tela o camarada aí. Olha só a cara dele. Meu Deus, um senhor de idade, safado, rapaz. Em vez de dar exemplo pra família, pros filhos, pros sobrinhos, pros netos, não sei o que, que ele tem aí, o camarada me vende droga na frente da própria casa. Pelo amor de Deus, aí não dá, minha gente. Aí não dá, o senhor idoso, imagina. Tem gente que olha e chega a dar dó, né, baixinho? Diz que olha, ah, o senhor, qual é o nome dele, meu diretor? Coloca aqui na tela novamente, que eu esqueci o nome dele aqui. Tá aí o Raimundo, seu mundico. Né, o pessoal chega lá, rapaz, o mundico tá lá na frente da casa dele trabalhando. Ah, meu Deus, ele é uma pessoa de bem, Bem intencionado em vender droga. Olha só o que acontece aí, ó. Foi preso, agora vai passar o resto da vida atrás das grades. E assim eu espero, porque pra mim, traficante, meu amigo, e viciado tem que estar atrás da grade. Na verdade, viciado não. O viciado é vítima daquilo que o traficante faz. Agora, o caboclo que vende droga, esse aí tem que estar atrás da grade. Tem que estar atrás das grades. Esse camarada aí sim. É? Agora eu te pergunto, baixinho. Tu acha que o traficante que vende a droga, tu acha que ele é viciado? Tu acha que ele usa a droga? Tu acha que ele usa o produto dele? Aí ele tá com dúvida aqui, eu querendo saber se é pra discordar, se não é pra discordar. É ao vivo! Baixão, ao vivo! Não! O traficante não vai se viciar, porque senão ele vai acabar com a própria vida, com a própria mercadoria dele. Ele quer vender, baixinho. Pra ele é muito melhor viciar um camarada do que ele mesmo começar a usar droga. Aí, ó, chega nessa idade, olha aí, ó, vai ser preso. Foi preso. Pra deixar de ser abestalhado. Agora vem pra cá comigo, tem um WhatsApp, meu diretor coloca na tela aqui pra gente. Vem pra cá, baixinho. Aqui no bairro de São Lázaro, rua Santa Lúcia, na Vila 14, tem um casal que vende droga todos os dias. É o famoso amor bandido, é gostar de vender droga e ainda viver aquele amor, né, baixinho? Camarada, acorda de dia, acorda de manhãzinha e diz, ai, amor, oi, cuti-cuti, que vontade de vender hoje. Aí vão lá, junto, de mão dada, vão lá vender a droga. É desse jeito que tá acontecendo aqui em Manaus. É desse jeito que acontece aqui no Amazonas. Vem pra cá comigo, eu vou de informação. Aqui no Léo Souza, olha só, meu povo, nós já vimos de tudo. Ladrão que rouba carro, ladrão que rouba moto, ladrão que rouba bolsa, que rouba carteira. Só que agora, meu amigo,
a moda é roubar hidrômetro. Tu não sabia, não? Pelo amor de Deus. Você já viu essa? Pilantra. O camarada rouba hidrômetro, isso mesmo. Quem conta essa história é Wanderlei Modesto, o homem do sapato azul, aqui na tela do Namira. Nós estamos na zona leste de Manaus, na rua 11, São José 4. Gente, eu confesso pra vocês, eu já fiz matéria de tudo, mas igual essa matéria, eu ainda não tinha feito. Imagine a matéria do ladrão de contador de água, que é hidrômetro, né? O camarada, o Antônio Marcos, que não é o cantor, aquele marido da Vanusa que cantava "Tarde está chorando por você". Não tinha essa música? É. O que chora à tarde no rio, despejando o seu... Mas não tô aqui pra falar do Antônio Marcos, cantor, não. Eu tô pra falar do Antônio Marcos Manuel do Nascimento, 25 anos de idade, que estava furtando contadores de água, roubando o contador de água, furtando, levando, se apropriando devidamente, para vender como sucata. E ele foi detido pela população, que deu um samba de pau nele, mas deu um cacete. E a vítima foi a dona Alzanira Brandão da Silva, de 49 anos de idade. E a polícia, quando chegou lá, deteve o elemento, esse que aparece no retrato, que aparece na foto, e trouxe aqui para a nona SICOM, onde ele vai ser conduzido até a penitenciária por roubo. Eu vou falar com o SA da área, que é o supervisor da área, o subtenente C. Souza, que tem mais detalhes a respeito da prisão do Antônio Marcos Manuel do Nascimento, de 25 anos de idade. Nas proximidades da rua 11, onde se depararam com a população chamando a guarnição, que deslocou ao local, onde foi verificado que um cidadão estava detido por estar roubando ali os hidrômetros, né? E de pronto emprego a guarnição efetuou a prisão do cidadão, deslocou a delegacia onde ele vai responder por esse crime. Tá certo, muito obrigado ao Cid Souza, obrigado ao pessoal da nona SICOM e ao policiamento da Polícia Militar, que tem feito um belíssimo trabalho. Se as imagens são de Shell, reportagem de Wanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Na Mira, se é na mira, lá vai. Pei! Obrigado, Wanderlei Modesto. Que situação, meu amigo. Camarada, gostar de roubar hidrômetro. Gostar de roubar hidrômetro. Pelo amor de Deus, meu povo. Sabe o que eu faria? Já que ele gosta tanto de trabalhar com esse negócio, com o instrumento que é utilizado para água, pega 2 litros d'água e enfia no bucho dele. Bora ver se ele consegue. Para ver se ele consegue ter tempo de respirar o caboclo desse. Pelo amor de Deus, meu amigo. O povo já tem tanta dificuldade, já tem tanto problema. Aí o caboclo vem e rouba o hidrômetro da casa. Que situação, meu povo. Olha só. O programa só tá começando. Eu vou pro rápido intervalo. Daqui a pouco eu volto. Não sai daí. Valeu.